dos fluxos te levando pro Mandelão. Cheguei chegando, escuta o som, é o Delano mandando pra elas. Que senta, que escorrega, que senta, que escorrega, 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 escorrega. Que senta, que escorrega, que senta, que escorrega. Cheguei chegando, escuta o som, escuta o som, escuta o som, tom, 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 tom. Escuta o som, escuta o som, escuta o som, tom, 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 tom. Escuta o som, escorrega, escorrega. É o Delano mandando pra elas. Que senta, que escorrega, que senta, que escorrega, que senta.